Fala galera, aqui quem fala é Gigo da Gorax Games e estamos aqui de volta em Craftverse. E hoje galera, estou criando mais um server. Nossa, já levei dano. Vocês estão vendo pelo pulo aqui que é um server normal, né? Sem mais delongas, vamos deixar já aqui pra vocês qual é o server. O server é Ragnarverse. Porque de Ragnar de Ragnarok, né? Porque é o, como é que se diz? O apocalipse dos deuses, né? De Asgard. Por que que eu botei? Porque vai ser um pouco mais difícil. Ele não tem PVP ainda, porque eu não gosto de PVP. Sem fogo, sem baixa gravidade. E a dificuldade de combate tá normal. É... Worldbound Recipes. Acho que só tu pode pegar o Recipes, né? Deixa eu ver aqui. É, ainda tá. Anyway. Então. Todo mundo pode entrar aqui no... No mundo, tá público, né? Sem senha. Mas eu, como sempre, em todos os meus servers, eu sempre aviso, por favor, escolham a área que vocês querem construir a base, conquistem ela, que é tipo comprar, né, comprar a base de vocês. Vocês vêm, aperta M, por exemplo, onde que eu tô? Tô aqui, ó, clico aqui, claim, daí você vai pegar essa área aqui, esse quadradinho, pra você, tá ligado? Daí ninguém pode construir, ninguém pode te roubar, ninguém, né? Isso aí. Eles podem entrar dentro da sua área e tudo, mas não podem executar ações. Vamos dizer assim, né? Fica mais bonito. Por que que eu tirei a baixa gravidade e essa, outras coisas? E deixei os bichos normais. Eu tava sentindo falta de... Porque o Craftverse em si já é um jogo mais fácil, né? Se for comparar com Rust, se for comparar com Ark... Ark ainda é um pouco mais difícil porque tem os dinossauros, né? Se tu botar PvE ainda tem os dinossauros pra se divertir. Agora Craftverse, tem esses bichinhos. Daí tem os bichinhos lá do outro mundo lá, do mundo inferior lá. Sim, foi uma referência. Mas só isso, tá ligado? Então perdi um pouco a graça. Vários que assistiu o canal também tinham abandonado o canal, os vídeos aliás, e o server por estar meio enjoado. Eu também. No último vídeo eu deixei bem claro que eu tinha enjoado já do jogo. Resolvi dar uma parada, né? Bom, agora eu vou voltar, não sei por quanto tempo vou voltar, né? Tô meio desanimado com essas paradas que o YouTube anda fazendo. Eu já tinha poucas... visualizações, né? E likes, eu nunca recebi nada do YouTube, mas desanima, porque daí tu já sabe que... Então se é pra botar aquele cifrão amarelo que tu não vai receber nada, então que não bote monetização, né cara, quer ser o que, vídeo idiota. Anyway. Eu vou continuar com aquele lance de visitar as casinhas e tal. E também é o seguinte, eu deixo bastante vídeo gravado, não tem? Às vezes você pode comentar num vídeo e, tipo, ah, acontecer a mudança que talvez você pede, ah, bota tal coisa, não, não tá ruim, a galera vote. Pode ser que demore um pouco pra votar devido a isso. Porquinho tá já... tá como? Tá de olho já. Perto que eu já ouvi um carvãozinho aqui, né? Carvãozinho. Mine Cell, Stone Mine Cell. Ah, eu já tenho a da... da... de madeira.
interessante. Preciso... Já achei mais... Isso é exagerado, já vou pegando um monte. Dá de pegar também? É óbvio que não, né? Sei que poderia ter aqui mais alguma no volta. Opa! Belê. Deixa eu ver o que eu faço. Bom, primeiro já vou fazer aqui a luva, né? Ah, eu só desbloqueei ela. Então temos que fazer isso aqui, né? Aqui estão meus bundles. Craft a processor. Tá, eu craftei. Certo, ela tá na... bag, né? Ó. Caceta. Tô viajando. Ah, o que faz o costume com o Rust? O dele clicar a tab. Agora eu percebi que tá ali na letra... Na hotbar ali. Sai daqui, porco, não te encarna. Entendeu? Você vem aqui, ó. Just me. Ok. Tá a madeira aqui, né? Vamos deixar fazendo. Beleza. Mudaram o barulhinho. Teve bastante atualização, teve até um evento de Halloween aí. Mas eu nem participei. Não sou muito chegado nesses eventos de Halloween não. Vocês podem... Às vezes eu fico assim meio quieto assim, porque... Eu tô acostumado muito assim a ficar falando, fazendo as coisas. E daí como vocês gostavam de eu ver manualmente fazendo as coisas, sem pular, sem editar. Daí fica silêncio. Mas eu vou botar umas musiquinhas aí no decorrer. Pra não ficar chato. Deixa eu ver. Eu lembro que a galera entrava no servidor, eu já tinha botado uns 5 vídeos, daí a galera mal entrava, eu já tinha tudo mais que eu, tá ligado? Tudo dobro. Eu tinha armadilha, gente. Oh, o que? Parabéns, Rodrigo. Você caiu na armadilha. Só espero que eu não saia na pedreira, né? Ali está a saída. Não consigo. Tudo. Estalactite. Oh, já tem uma. Osmoi. Miracuro. Não tem um Miracuro ali, ó. Tá pegando fogo, hein?
Vai virar Super Saiyajin Blue. Eu me lembro que eu falava, ah, o Super Saiyajin, não sei o que, nem tinha um Dragon Ball Super. E no fim surgiu o Dragon Ball Super que tem o Blue, né? Eu tô acompanhando o Dragon Ball Super, que eu falei vocês. Apesar de muitas críticas aí, eu tô gostando pra caramba, cara. Os caras não entendem que o anime não foi feito pra eles, que era da época lá do Z, tá ligado? Eu peguei a época do Z, mas peguei bem depois, cara. Eu nasci em 86, tenho 31 anos, então o Z é de quando eu era novo, cara, que não sabia nem o que era TV. Ficava mais na rua me sujando que. Nem sei o que eu tô fazendo aqui. Fechou aqui? Beleza. Oh, animaçãozinha. Fazer um monte dessa aqui. Preciso de qual? Pra fazer isso aqui, Stone Lab. Fazer outro disso aqui. Aqui do lado. Fazer Slab. Beleza. Esperar ficar pronto. Acho que eu vou pegar essa área aqui pra mim por enquanto. Deixa eu ver. O que esses pretos não? São árvores? Vou pegar aqui a plane. Beleza. Settings. Regrex Game Zone. ADM. Roubar minhas coisas da banda. Corruption Sim Enable. No. Default Admin Builder Interaction Only a visitantes. Quem vem aqui? You players. Pets não. Como é que faz isso? Ah, tá. Aqui é parte do mapa. You, essa flechinha. Players. Essa bolinha com uma perninha. Pets. Checkpoints. Manager players. Não tem ninguém nesse server ainda. Manager. Ali é onde eu seleciono e dou ali. Tá com o Biban. Tá anoitecendo. À noite vem uns bichos fortes. Preciso fazer uma base. Pior se eles dão um spawn aqui dentro, né? Daí lascou. Tô fazendo uma porta. Dá uma travadinha. Tá vendo? Aqui é a minha área. Se eu fazer uma caminha, passo a noite rapidinho. Eu e a mania do tap. Beauty. Cama. Precisa do quê? Ah.
maravilhas de ter comprado atualização. Só que só quem compra aquele esquema de pago deles ali consegue fazer. Bem que eu tenho a minha lanterninha, né? Eu e o maldito Tab. Ah! Corda. Daria ali? Não daria ali, tá? Mira curiu. Holy shit. Isso aqui também. Tá aqui. Aqui do lado. Ok. Processador. Isso aqui dá corda, que eu sei. Nós precisamos do Vine também. Então fazer isso. Aqui foi um negocinho inútil. Fahrenheit. Bom, galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou e não tá no canal, se inscreve para não perder os próximos vídeos. Não se esqueça de entrar no server para se divertir. Ué, ficou branco aqui. Ah, tá, porque o planeta deu erro. Mas o server é esse aqui, ó, Ragnarverse. Vai estar na Tomb também. E... é isso, então, dois players online. É. Sério? Anywho. Eu e o administrador. Tem um bicho aqui colorido. Anyway. Um grande abraço a todos. Valeu, falou e fui.